Hoje eu vou apresentar pra vocês o melhor servidor de Dragon Block C para Minecraft de computador e de celular. Sim, vocês não ouviram errado, porque realmente dá pra jogar pelo celular. E nesse servidor tem várias coisas divertidas, como missões, desafios, raids, loja e até mesmo um shopping. Mas bora parar de enrolação e vamos apresentar o servidor pra vocês. Então bora lá, rapaziada, que hoje eu vou mostrar pra vocês o melhor servidor de Dragon Block C para Minecraft de computador e também de celular. Sim, vocês não ouviram errado, tem como vocês jogar pelo celular usando emulador. E isso é muito incrível. Eu estou falando do DBC Champions, galera. Estamos na temporada 4 do DBC Champions. Caso minha voz esteja falhando um pouco, eu peço desculpa porque eu tô muito gripado, mas mesmo assim eu tô gravando vídeo. Então bora lá que agora eu vou me criar. Apertando V eu posso me criar como humano, Saiyajin, meio Saiyajin, Nameku Seijin, Arcosiano e Majin. Eu vou me criar como Majin, até porque eu quero ver essa raça. E que isso? Dá até pra escolher cabelo, cara. Mas eu vou deixar ele carequinha mesmo. E você, jovem? Tipo um Young Adult. Já era, me criei, eu vou ser Ki e Guerreiro. Prontinho, me criei aqui como Majin. E se você vir aqui no servidor, você vem aqui falar com a Kayle, que você pega o seu TP inicial. Vou pegar o TP inicial e o TP diário. Boa! E desse jeito eu já tenho 250 mil de TP. Ou seja, é bem importante você falar com a Kayle. E eu já quero aproveitar e eu vou perguntar como o meu amigo Gablow se criou. Fala aí, Gabs. E aí, meu maninho? E primeiramente, cara, você tá bem? Cara, eu tô, por quê? Sua voz não parece estar muito bem, não, cara. Ah, que eu tô doente, mas não tem problema, não. Beleza, mas, cara, mano, é o seguinte. Eu sou um Saiyajin, mas eu sou um pouco preocupado com esse servidor. Por quê? Porque eu não consigo upar a minha super forma. Então, isso significa que provavelmente só tem como eu upar a super forma fazendo missão. É isso aí mesmo, amigo. Pra você upar aqui no servidor, tem vários tipos de missões. E, Gabi, sabe por que eu te chamei hoje? É, por quê? Porque se você vir aqui e dar um barra grupo criar, e eu vim barra grupo convidar e o seu nick, a gente... Eita, você não é um amigo desse jogador. Se dá um bar amigo adicionar e o nick do seu amigo, você meio que pede ele amizade. E quando ele aceitar o seu pedido de amizade, você chama ele pra grupo. E é bem importante você chamar o seu amigo pra grupo, rapaziada. Porque aqui nesse servidor tem vários tipos de missões e raid. Então é muito bom você fazer as missões e as raids com o seu amigo. E bom, Gabi, você percebeu que aqui no nosso direito tá falando que a gente é rank C? Sim, cara. E o que significa? Então, aqui a gente tem um sistema de rank. E conforme a gente for evoluindo, fazendo missão e etc, o nosso rank vai subindo, cara. Meu Deus, será que a gente ganha recompensa com isso aqui? Cara, deve ganhar, mano. Ah, entendi, mas eu também já percebi que ali atrás, ali, ó, tem um Gohan. Ah, vamos lá falar com o Gohan, então. Parece que ele fala um pouco mais sobre o servidor, ó. Ó, demorou, vamos clicar com o Gohan. Olá, seja bem-vindo ao tutorial do DBC Champions. Bom, primeiramente, fique ciente que digitando o comando ajuda, você receberá uma lista de inúmeras dicas do servidor. Também temos o menu, que poderá te ajudar de várias formas também. Caso você for iniciante do servidor e tenha começado agora, recomendo que você pegue mais 35 atributos em todos os seus status, indo até o Warp Guru. Caso tenha alguma dúvida, só me perguntar. Oh, ele mandou nós ir pra Warp Guru, então o que, que você acha fazer isso? Ah, bora! Oxe, como você pegou essa roupa? Ah, eu dei o comando barra kit e peguei os kits, ué. Tem vários kits. É verdade! Você pode dar o comando barra kit. Que daí vai aparecer ali pra você digitar barra kit inicial, barra kit semanal. Eu vou pegar o inicial, o semanal e também o comida, né? Até porque eu vou sentir muita fome, eu sou o Majin. Então, vamos lá. Eu gosto dessa roupa aqui, Gabs. Caraca, roupa do Goku, cara. Aham. Então agora eu vou vir aqui e vou dar um barra warp guru. Ou guru, né? Se fala guru. E aqui, o que, que tem aqui, Gabs? Oh. Mano, tem como nós desbloquear o potencial aqui, ó. É verdade, que da hora! Olha aqui, a gente pode desbloquear o nosso potencial. Olá, irei desbloquear a força oculta que está dentro do seu corpo. Você quer que faça isso? Sim. Tá, eu acho que desbloqueou. Mas eu acho que precisa de nível, porque eu não recebi a skill. Não recebeu skill? Não. Deixa eu ver se eu recebi a minha. Eu recebi também não, cara. Deve precisar, sei lá, completar alguma missão, alguma coisa do tipo. É verdade, mas ó, aqui tem o Kaioken. Ó, louco, tem várias diversas coisas, cara. Cara, sabe o que eu percebi também, Crazy? O quê? Que esse servidor aqui tem um sistema de economia. Dinheiro, meu amigo. É verdade, até porque vai ter plot e essas coisas, né, Gabs? Sim, sim, eu já descobri como pega dinheiro, porque... eu amo dinheiro, né? Então como pega dinheiro? Ensina aí pra nós, Gabelou. Cara, primeiramente, você tem sua picareta aí? Eu tenho. É, então dá barra Warp Minas. Nossa, já até sei o que, que a gente vai fazer. Ó, dei barra Warp Mina e que isso? Agora a gente tem que descer aqui embaixo, ó. Ah, eu tô ligado. Sistema de economia. E depois a gente vende esses minérios pra tá conseguindo dinheiro, não é verdade? Exatamente, ó. A gente minera... Não, não precisa nem vender. Ele já vem como dinheiro. Parece que não, não sei. É sério? Já vem como dinheiro. Deixa eu ver. É verdade. Já tá vindo, ó. Olha isso, eu tô recebendo um monte de dinheiro, cara. Pô, Gabs, eu não sei você. Mas desse jeito eu vou me tornar um Majin milionário, cara. Também
tem as plot, tem a mina, tem loja, regras, kits, aprimoramento, carnes, bosses mundiais, trocas, o passe de temporada e algumas missões. Cara, eu acho que eu vou lá nas missões, vamos lá. Cara, vamos, mas primeiro de tudo, antes de tudo, eu quero que você veja um negócio. Vai aí no menu e vai em suas informações. Menu, suas informações, Ali do lado do Super Saiyajin ali, pra mim tá marcando um Super Saiyajin, pra você provavelmente tem um Majin, mas sim, tem um musculozinho. Ah, o que que tem? E olha ali. Não realizou o treinamento, não desbloqueou o poder oculto. É isso que você tá falando? Exatamente isso. São atributos bônus que a gente pode ter jogando aqui no servidor. Isso é da hora, cara. Mas bom, Gabs, aqui tem diversas formas de você conseguir os seus pontos de habilidade. Que no caso é fazendo missões, rupturas de maestria, ruptura de entrada, defesa, masmorras e raid, cara. Sabia que tem tudo isso, mano? Cara, meu Deus, tem até raid aqui. Eu nunca vi isso em nenhum outro servidor, cara. Então, e também vale lembrar que aqui tem evento, galera. Então, se você gosta de servidor de Dragon Block, venha jogar aqui, porque aqui tem muito evento. E evento é muito importante. Porque no evento, você pode ganhar diversos itens, sendo algum deles exclusivo. E isso vai ser muito bom pra você ficar mais forte. Mas bom, Gabs, vamos pra missão então? Ah, bora lá, né? Ó, vou pra minha primeira missão. Missão nível fácil em Antia. Vamos lá. E meu Deus, olha isso daqui, tem um monte de Antia. Será que eu consigo derrotar eles? Cara, consigo derrotar o Antia, mano. Olha isso, e derrotando o Antia, eu vou ganhando várias orbes, cara. E com essas orbes, você pode clicar com o botão direito nelas e ganhar TP. É isso aí mesmo que eu fiz, cara. Vamos ver se eu já consigo upar aqui pra ter minha super forma. Ó, bem mente. Ih, ainda não consigo, tem que ter 1 milhão de mint, mano. Opa, upar super forma é difícil, hein, cara? Eu acho que, na real, a super forma é só upa com missão. Ela é feita pra você não upar. Será? Talvez sim. Eu acho que a gente vai desbloqueando conforme a gente for upando nas missões. É, rapaziada, isso daí vocês têm que descobrir jogando, né? Até porque eu também não sou Wikipedia. Bom, Gabs, mas tem algo muito legal. Se você dá um barra desafios, tem os desafios, cara. Desafio de defesa, masmorra e raid. O que que você acha de fazer uma masmorra? Dá pra gente fazer uma masmorra, hein? Eu tô indo pra masmorra. Meu Deus, olha isso aqui. Ou eu acho que não dá, né? Grupo formado por mínimo de 4 jogadores. Todos os jogadores do grupo possuem a maestria ou superior relíquia 2. É, eu acho que nós não conseguimos fazer a masmorra, cara. Cara, infelizmente, mano. Tem que ter 4 jogadores. Bom, mas a gente pode aproveitar e ver como funciona o raid, né, mano? É, eu tô aqui, ó. E aqui a gente pode ganhar muitas coisas, velho. Deixa eu ver. Olha isso aqui, ó. Barra raid, anjo A. Mano, não sei falar o nome dele. Que isso? É coisas de raid. Adquira itens diversos, como armas e armaduras, talismãs e runas, entradas para rupturas, entre outros itens exclusivos. Pô, mas fazer a raid deve ser muito difícil, né, cara? Pior que deve ser difícil, velho. Bom, e aqui também tem o barra ranqueadas. Fazendo a ranqueada, o vencedor ganha várias recompensas. Bom, eu quero ver aqui essa. Vamos na ranqueada bronze? Ah, eu acho que eu não consigo ir pra nenhuma ranqueada, mano. Meu Deus, e eu tô explorando um pouco aqui o servidor. E tem a barra Warp Cosméticos. Oh, quero ver isso daqui. Cheguei aqui, Gabs. O que será que tem aqui? Exibir cosméticos. Um barra passe. Ah, isso daqui é bom pro passe, mano. Sim, mas se você clica aqui com o direito, ó, dá pra ver os itens. Isso é da hora, hein, galera. Isso é massa. Bom, rapaziada, falando nisso, caso você queira adquirir seu passe, eu vou estar deixando o link aqui na descrição, que o passe é bem importante pra você estar ficando mais poderoso. Então, adquira seu passe se você for jogar aqui, cara. Gabs, tem uma coisa que eu quero ver, cara. O quê? A loja, mano. A loja? Aham. Olha aqui, tem lojas. Lojas de itens, informações e Champion Shop. Vamos lá na loja de itens. Olha isso. Tem várias coisas que se vende, tipo bloco, carne. Ah, tem um rastreador, cara. Eu comprei um rastreador, Gabs. Meu Deus, você gastou dinheiro com um rastreador, cara. Eu comprei um rastreador. Cara, mas mano, eu descobri uma coisa aqui também. O quê? A gente tem meio que 2 inventários. Como assim? Não é exatamente 2 inventários, mas é o barra mochila. Deixa eu ver, barra mochila. Ó, barra mochila abrir, a gente abre a mochila. E pode guardar algumas coisas? É, a gente clica no item que a gente quer guardar e ele vai automaticamente pra mochila, tá vendo? Caramba, que da hora, velho. É a primeira vez que eu vejo isso em algum servidor. Oxi, o que tá acontecendo aqui, Gabs? Mano, olha o chat. O quê? Começou uma raid? Eu acho que sim, aqui ó, uma nave está invadindo o planeta, alguma coisa. Vamos, barra invasão. Bora. Nossa, vai perder muito, mano. Vai muito perder isso aqui. Mas isso vai ser legal, nossa. Eita, olha os caras fortão aí, ó. Olha os caras fortão aqui. Caramba, velho, que da hora, mano. Oh, é a primeira vez que eu jogo no servidor que é assim, que da hora. Então, cara, tem uma nave invadindo aqui a cidade, mas cadê a nave? Olha aqui, tem o Jug de invasão, nível 37. Ih, eu acho que eu consigo matar ele.
Não, nossa, hein? Eu não consigo. Opa, eu vou fugir dele. Eu não tenho nem poder pra aguentar ele. Calma, também aí. Não tenho, Crazy. Ai. Cara, vai dar certo. É, ou Crazy, não. Fui de base. Fui de Você base. Foi de base? Fui de base, cara. Tá, demorou. Vai dar certo. Vai dar certo. Confia que vai dar certo. Toma. Vai dar certo. Não vai dar certo, não. Nossa, que da hora. Ah, eu vou de base também. Esse é da... Meu Deus, cara. Incrível, velho. Bom, mas é isso, rapaziada. Esse é o servidor do TVC Champions. Se vocês quiserem que eu e o Gabs façam uma série aqui, comenta muito. A gente pode estar fazendo série ou live, até porque tem emulador pra celular. E vai ser bem difícil a gente jogar com os inscritos. E eu espero no fundo do meu coração que vocês tenham gostado. E eu tô convidando vocês pra vir conhecer esse servidor. Tá tudo aqui na descrição e no comentário fixado as informações. E até o próximo vídeo.